Isso aqui é só a massa de liquidificador, como eu fiz receita tripla, mas também não põe nada de medida, tudo de cabeça, pessoal. Aí eu não gravei o passo a passo, né? Falei que nem ia filmar. Tá acabando a minha leitura bíblica, eu vou pôr bem menos vídeo agora. Minha leitura bíblica acaba essa semana. Acho que falta 6 capítulos de Apocalipse. E 3, 2, parece, de 2 Crônicas, para terminar os vídeos que eu tinha deletado. Aí eu resolvi fazer uma torta no liquidificador, para quem vier, não convido ninguém. Quem vem, me lembra de mim nesse dia. Hoje são 15 de novembro, não vou pôr vídeo hoje, lógico. Como eu falei, eu não convido ninguém. Quem lembra de mim e vem me ver, normalmente eu recebo uma coisinha simplesinha. Isso aqui é só o recheio, ó, pessoal. Requeijão cremoso, creme de leite, azeitona, milho, frango, massa de tomate, aquele molho pronto de sachêzão, molho inglês, muita coisa mesmo, pimenta, muito trem, creme de leite, requeijão, muita coisa. É só o recheio aí. Primeira que eu tô recheando, ó, pessoal. O dedão ficou bem aí. Essa aqui é a primeira que eu estou recheando, ó. É com gosto. Vamos lá pra segunda. Já tinha posto requeijão cremoso, coloquei mais em cima, puro, ó. Que gente linda, olha. Agora preparar para assar. A primeira já foi. Aqui já tá separado, né? Os talheres. Os talheres, pratinhos, pratos. Se alguém vier, né? A gente aguarda também na família, né? Tem que pôr mais guardanapo aqui. Tem ketchup e mostarda para servir. A gente aguarda pelo menos os parentes, né? Hoje é aniversário do tio de minha neta por par de mãe. Foi num sítio, eles estão lá, minha neta que foi, toda maravilhosa. Mais a prima e o namorado da prima. Agora vou preparar ali. Lamber, né? Vou lamber as vasilhas que eu amo. Se eu fizer e não lamber, eu não fiz. Que agora eu vou ter esse trabalho, ó, pessoal. Muito trabalho. Até a da massa crua. Do pote de requeijão, tudo eu lambo. Ainda tem aqui essa coisa de chocolate. Tem aqui, pessoal, meu bolão. Como eu não tenho uma bandeja redonda, eu tive que deixar dentro da forma mesmo, olha. Mas ficou top. Pensa, eu tô tendo que esconder, que aqui em casa hoje foi uma invasão de mosquito. Tanta coisa cheirosa e gostosa. Meu bolo de chocolate recheado com doce de leite e caramelo. Então,